Oi, gente, tudo bem com vocês? Pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar plantando duas mudas de banana, vou mostrar para vocês. Esse daqui é o meu pé de mamão de metro, nunca mostrei ele para vocês, vou mostrar hoje, vou virar a câmera daqui a pouquinho para vocês verem. Ele também eu plantei a sementinha e ele tá crescendo super bem, ó, super rápido. Então é isso, vou estar mostrando para vocês. Eu vou virar a câmera para mostrar para vocês o meu pezinho de mamão de metro e vou plantar as duas mudas de banana. Eu peguei daquelas bananas lá, ó, as mudas. E vou plantar nessa direção aqui mesmo, nesse rumo aqui que eu tô. Vai ser nesse rumo aqui, assim, do mamão. Aqui assim, vindo pra cá. No rumo da bananeira ali também, tá vendo? Então é isso, gente. Eu vou mostrar agora pra vocês as mudas que eu vou plantar. Falta cavar o buraco ainda. A gente só marcou ainda aqui pra ver onde é que vai ser. E vamos dar um espaçamento de 2 metros, acho que tá bom. 2 metros entre um pé de banana para o outro. Um solzinho bom. Então é isso, gente. Agora eu vou mostrar para vocês. E se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreva e ativem o sininho das notificações, tá bom? Então é isso, gente. Agora bora lá. Gente, as mudas que eu vou plantar, essas aqui, ó. Essa daqui é um pouco mais pequena. Essa daqui já é um pouquinho maior e mais pesada também, um pouco. Ó. Aí eu ranquei tudo daquela bananeira ali, ó. Tem mais ainda, mas as outras eu vou deixar porque tá mais pequenininha, né? Aí pra pegar tem que esperar crescer um pouquinho a mais. Então é isso, agora eu vou mostrar aqui pra vocês aonde que eu vou plantar, tá bom? Mas tá bem bonita, umas mudas bem bonitas. Deixa eu mostrar pra vocês assim, ó. Deixa eu ver se vai dar certo. Olha, gente, tá bem bonita a raiz dela aqui. Tá bem bonita. E agora eu vou mostrar aqui pra vocês aonde que eu vou estar plantando. Vai ser no rumo, mais ou menos no rumo dessa daqui mesmo. Dessa daqui de trás, ó. Aqui, pessoal, as mudas tá aqui, ó. Aí a gente já fez a marcação aqui, ó. Vai ficar uma aqui e a outra ali, ó. Deixa eu já mostrar aqui pra vocês. Aqui a outra vai ficar aqui. Eu vou mostrar aqui pra vocês o meu pé de mamão de metro. Deixa eu ver se vai dar pra vocês verem por causa do sol. Eu plantei, foi a sementinha dele também, ó. Já tá bem grande. Depois que choveu, ele cresceu bem mais rápido. Ele tava bem pequenininho esses dias. E agora já tá bem grande, ó. Então, esse daqui é o meu pezinho de mamão de metro. Aqueles lá é mamão normal, né? O tamanho deles é um tamanho normal. Esse daqui já é um mamão bem grandão mesmo, gente. Por isso que chama mamão de metro. Aí a gente comprou o mamão, né? E guardamos a sementinha. Aí eu plantei. Mas tá bem bonitinho já, tá bem grandinho já. Então é isso, gente. Agora, o rumo que eu falei pra vocês vai ser aqui, ó. Tá vendo? Quase que seguindo ali o rumo da bananeira. Vai ser um pouquinho mais pra cá. Tá vendo onde tá as bananas aqui no chão? Aí eu capinei aqui um pouquinho, só aqui mesmo, gente. Assim, só onde vai plantar. E o resto ali, só roçamos mesmo, um pouquinho ali. Mas aqui onde vai plantar, né, as bananas, aí eu capinei. Foi pouquinho, só por aqui mesmo, só pra plantar as mudas mesmo. Então é isso, gente. Aí a gente fez aqui só a marcação. Aí agora eu vou cavar o buraco, né, pra colocar as bananas pra plantar. E vocês vão acompanhando aí no vídeo, tá bom? Gente, eu fui lá dentro e peguei um chapéu, porque o sol agora tá bem quente. Aí eu fui lá dentro e peguei um chapéu. Aí eu vou posicionar aqui, ó, pra dar pra vocês verem direitinho o vídeo. E é isso, gente. Bora lá cavar um buraco pra gente plantar as bananas. Eu vou começar aqui.
que arrumar uma pedra pra ir batendo, gente, porque a terra tá bem molhada ainda, né, por causa da chuva. Eu vou pegar uma pedra por aqui, ó. Aí eu vou batendo assim. Gente, já terminei aqui de cavar o buraco. Acho que desse jeito aqui tá bom demais. Aí eu já medi, deu certo aqui. E esse daqui também. Aí agora eu vou só plantar, né? E eu não vou jogar nenhum tipo de adubo aqui, não. Aí eu vou só enterrar mesmo. Assim, depois eu jogo um adubo por cima. Aí eu vou deixar ela aqui, assim, pra mim vir enterrando. Essa daqui, aqui. Assim. Isso, agora eu vou enterrar elas, gente. Aí depois, quando tiver mais muda, que elas estão pequenininhas agora. Aí a gente vai pegando, né? Vai plantando pra cá. Nessa parte aqui, tá vendo? Aí a gente faz mais uma carreirinha ali.
Pessoal, já terminei de plantar, ó. Eu não vou molhar não, gente, porque o tempo já tá de chuva, né? Então a terra também já tá bem molhada. Então não tem necessidade de molhar agora. Tá bem úmida a terra. Bom, essa daqui ficou aqui. Por ali até cabia mais outra muda, gente. Só que aí vai ficar bem perto daquela lá, ó. Mas aí por enquanto vai ficar só essas duas mesmo. Aqui, ó. Aí o espaçamento foi de 2 metros. Aí dava mais. Se for medir mais 2 metros, né? Aí daria mais ou menos. Deixa eu ver. Aqui é assim, ó. Deixa eu ver. Aqui é assim, mais ou menos. Só que aí elas vão crescer e vão ficar bem perto daquela ali, ó. Essa daqui tá bem bonita, gente. Ó, tem um cacho aqui, ó. E tem outro ali. Então, gente, aí agora já terminei, né, de plantar. Agora eu vou mostrar para vocês os pés de laranja e de mexerica para vocês verem como que tá. Já tem muito tempo que eu não mostro para vocês. Então, já vou aproveitar esse vídeo já para mostrar para vocês, tá bom? Ali é uma mão de metro que eu já mostrei para vocês. Então, é isso. Deixa eu pegar aqui o meu tripé para eu mostrar para vocês. Olha, gente, vai ficar muito bonitinho, ó. Quando tiver tudo mais grandinho, vai ficar bonito. Aí depois a gente vai plantando mais pra cá. Aí o espaçamento aqui de uma muda pra outra foi de 2 metros. Aí quando vai plantar ali, ó, eu não sei quantos metros que vai precisar, né? Que vai pra plantar outra carreira ali. Mas a gente vai vendo direitinho, né? Não sei se é 3 metros. Assim, não sei. Então é isso, gente. Agora eu vou lá mostrar pra vocês. Gente, agora eu vou aqui mostrar pra vocês os pés de laranja. Tem um que deu só uma laranja até agora. Vou mostrar aqui pra vocês. E o outro começou a florir agora. A gente viu ontem. Já tá dando umas florzinhas. Esse daqui, ó. Tá vendo? Ele tá bonitinho. Cadê a florzinha? Aqui tem uma florzinha. Cadê? Aqui. Eu vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês. Aí tem esse. Tem esse outro aqui. Tem outro aqui. Não sei se vai dar pra ver, gente, porque os matos tá alto. Tem esse aqui, ó. E tem os pés de mexerica. Vou mostrar aqui pra vocês. Gente, aí tem esse pé aqui, ó, de mexerica. Esse aqui foi o último que a gente plantou. Esse daqui e aquele ali do meio. Vou lá mostrar pra vocês. E já tá até grandinho, ó. Já desenvolveu bastante também. Já tem um tempinho bom já que a gente plantou ele. Ele cresceu até bem também. Aí tem esse aqui. Esse daqui, que é mexerica também. E esse daqui. Esse aqui foi o primeiro pé de mexerica, né? Que plantamos, ó. Tá bem mais grandinho. Grandinho já tá grandão, né, gente? Ó. A gente plantou, era pequenininho. O tamanho daqueles lá que eu mostrei agora pra vocês. Era mais ou menos o mesmo tamanho. Agora, ó, já tá bem grande, ó. E esse aqui é o pé de laranja que eu mostrei agora pra vocês. A florzinha, ó. Aí tem florzinha aqui. Tem aqui, desse lado aqui também. Tá bonitinho. Esse aqui também cresceu bastante, gente. Desenvolveu super bem também. A altura que ele já tá. Tem esse, que é o mais grande. Esse daqui deu só essa laranja aqui, ó. Aí essas laranjas, gente, elas começam a dar uns bichinhos pretos. Tem uns bichinhos que começa a enrugar as folhas tudo. Mas e como tava chovendo bastante, né? Aí até que matou um pouquinho
dessas pragas, né? Aí tá ficando mais bonitinho. Mas tem umas folhas ainda que tá preta ainda, tipo um mofo, uma coisa assim, gente. Mas aquele lá que eu mostrei pra vocês que tá com a florzinha, tava bem mais. Aí agora ele começou já a soltar as folhinhas novas. Aí ele tá bonitinho, porque tá chovendo bastante, né? Aí a chuva ajuda, né, a matar os bichinhos. E tem esse outro pé de laranja, que esse daqui foi o primeiro que a gente plantou. Eu sempre, quando eu mostro ele, eu falo, gente, esse aqui foi o primeiro. Eu sempre falo pra vocês que foi o primeiro que a gente plantou, porque foi o primeiro mesmo e que a gente ficou muito feliz, né? Quando a gente começou o nosso pomar, né? Que a gente comprou ele. Aí eu sempre falo nos vídeos, esse é o primeiro que a gente plantou. Porque eu gravei vídeo também. Os outros também eu gravei. Um dia que a gente plantou, eu gravei também pra vocês. Mas aí, esse aqui foi o primeiro, né, que a gente plantou quando tava começando o nosso pomar. Aí, eu gravei pra vocês. Aí ele tá bem grandinho já também, só que ele não tá florindo ainda não. Mas já tá perto, porque ele foi o primeiro, né, e os outros tem um que já tá com a laranja, o outro já tá florando já também. Ele tá pertinho também já de florir. Então, gente, eu já vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo, tá bom? E se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreva e ative o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo aqui do meu canal, tá bom? Então, gente, muito obrigada pelo carinho de todos. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Beijos!